Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? Mais um dia, mais um vídeo para vocês. O nosso tema hoje é: se essa pessoa vai te procurar e se demora. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora, tá bom? Você vai mentalizar a pessoa e nós vamos saber qual energia essa pessoa está tendo hoje em relação a você, se ela vai te procurar, tá bom? Adapte a sua situação porque é uma tiragem para várias energias. Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Desde já, gratidão a todo mundo que está aqui participando, tá bom? Lembrando a vocês também da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá bom? Opção 1, Ogum. Opção 2, Yansan. Para quem já teve algum tipo de relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Orixá Exu. Opção 4, Oxum. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, é uma amizade nova, uma amizade antiga, alguém que possa sim estar entrando nos seus caminhos, tá bom? Nesse exato momento, ou já pode ter entrado. E você quer saber se essa pessoa vai te procurar, se demora muito, se é rápido. Então, mentaliza essa pessoa aí, tá bom? Não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Para quem escolheu a opção 1, Pai Ogum, traz a energia dessa pessoa para cá, mentaliza e vamos ver com a energia do Pai Ogum se essa pessoa vai te procurar e se demora, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. É o canal da coruja, pessoal. Vamos ver aqui se essa pessoa vai te procurar. Vamos ver. Lembrando que a opção 1 é para quem já teve alguma história com essa pessoa. Vamos ver aqui qual é o conselho para você em relação a essa pessoa aqui. Vamos ver qual é o conselhinho para você. Tá aqui, vou tirar 2 cartas para conselho. E essas cartas vão ficar aqui, ó. Será o seu conselho, vai ficar aqui. Deixa eu chegar um pouquinho mais pra cima. A carta de conselho vai ficar aqui, ó. Perto do Pai Ogum. Pronto. Bom, se essa pessoa vai te procurar, vamos ver. Aqui, você realmente já teve uma família com essa pessoa. Você já teve uma estabilidade com ela, tá? Muitos moravam juntos, muitos tinham um relacionamento mais sério. Essa pessoa aqui, ela lembra muito desse relacionamento sério que tinha com você. É uma pessoa imatura, é uma pessoa que ainda tem desejo por você. Só que também é uma pessoa que sumiu do nada, né? Uma pessoa orgulhosa. Você não tem mais notícia dessa pessoa. Realmente aqui vocês estão afastados. Mas essa pessoa pode... alguma situação inesperada pode fazer sim essa pessoa te procurar. E do nada essa pessoa pode sim te fazer um convite, tá? Se a pessoa pensa em você ainda, ainda existe um desejo, você marca. Mesmo depois dessa finalização, desse afastamento, essa pessoa, ela pensa em você, tem um certo desejo ainda por você, não conseguiu te esquecer. É uma pessoa que ela está com um caminho, realmente com certa dificuldade, as coisas não estão boas para ela, seja lá onde ela estiver. Aqui realmente a maioria das pessoas estão bem afastadas, tá? Vejo que essa pessoa ainda nutre um sentimento por você.
E essa pessoa te acha assim uma pessoa especial, dependente da situação de vocês. Aqui as coisas estão totalmente paradas entre vocês, né? É uma pessoa que ela até assim acredita que possa ter uma oportunidade com você, mas ela não vê que isso possa acontecer, porque tem muito sacrifício, tem muitos obstáculos para vocês estarem juntos, tá, gente? Mesmo tendo desejo, mesmo querendo restabelecer um contato com você, eu vejo aqui que essa pessoa não vai te procurar, para a maioria das energias. Essa pessoa está totalmente fria, é uma pessoa que está agindo muito no racional, tá? Hoje ela pensa nela porque as coisas não estão boas, e aqui realmente eu não vejo que essa pessoa vai te procurar, tá? Pelo menos na energia aí de 1 mês a 2 meses, aí essa pessoa não te procura, para a maioria das energias, tá? Porque existe aí muitas dúvidas, muitas incertezas, e essa pessoa eu não vejo ela te procurando. Pelo contrário, eu vejo ela tendo que escolher uma direção e no momento ela não tem condições nenhuma de escolher uma direção porque essa pessoa está se sentindo sacrificada, tá? É uma pessoa que ela não está bem para tomar algum tipo de decisão. Mas lembrando que as energias também, é uma energia generalizada, são para muitas pessoas. Adapte a sua situação caso não tenha combinado com você. Vamos ver qual é o conselho dos anjos para você. Ó, estenda sua energia alegre para os outros. O que que pede aqui? Para você ir flertando. Para você não esperar nada desse tipo de relação aqui no momento. Entendeu? Para você ir flertando e seguindo a sua vida e para ver o que acontece. Ó, justamente isso, brincadeira. O que que pede aqui? Para você ir levando a sua vida com alegria, com felicidade, não esquentar a cabeça com nada em relação a essa pessoa aqui. Não espere muita coisa, é o que está dizendo aqui as cartas. Ou seja, Pai Ogum traz a mensagem para você que está na hora de você virar o disco da sua vida. Aqui é falado para algumas pessoas para deixar sim o passado para trás. É o recado do glorioso e poderoso Pai Ogum para o seu dia de hoje. Lembrando, se não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho ou faça uma consulta com a sua energia. Ah, não tenho dinheiro para fazer uma consulta completa. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Quero mandar alô pessoal de Portugal, Venezuela, Colômbia, pessoal do Chile, da Suécia, pessoal da Suíça também, pessoal do Japão, Egito. Muitas mensagens de vocês chegando aqui no canal, tá? Gratidão a todos vocês, pessoal dos Estados Unidos, da Holanda e do meu grande, grande e maravilhoso Brasil. É o canal Enigma do Oriente Sem Fronteira, né? Opção 2 é da magnífica, poderosa Yansan. Lembrando, é uma tiragem para várias energias, tá? Então adapte a sua situação. Opção 2, Mãe Yansan, pessoal. Vamos ver com a Mãe Yansan se essa pessoa vai te procurar e se demora. Número 1, não vai ter procura. E o número 2? Lembrando que a número 2 são para pessoas também que já tiveram algum tipo de relacionamento, algum tipo de elo mais forte. Adapte a sua situação, traga a energia dessa pessoa para cá, pensa na pessoa e vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora, ok? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar. Mentaliza essa pessoa. Lembrando que a opção 2 são para pessoas que já tiveram relacionamento. Vamos ver qual será o recadinho dos anjos. Recadinho da espiritualidade para você.
Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Vamos ver qual vai ser o recadinho dos anjos. Baralho cortado, uma carta, duas cartas. Quem está gostando do canal? Fala aí para mim, por favor. Bom, para você que escolheu a opção 2 da poderosa, maravilhosa Mãe Iansã, se essa pessoa vai te procurar e se demora? Bom, no momento está tudo parado, falta clareza para essa pessoa tomar algum tipo de decisão. No momento, mas eu vejo que sim, oportunidades melhores vão acontecer e essa pessoa realmente vai querer sim escolher um caminho e esse caminho é até você, tá bom? Aqui, preste atenção que eu estou te falando. Essa pessoa aqui vai te procurar, tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela quer realmente um relacionamento. Ela não quer mais nada, nada mendigado. Ela está com mais clareza, ela decidiu levar a vida com mais honestidade. Tem muita atração física por você. Ela ama o seu poder de sedução, tem muito desejo e vontade de te ver, tem muita química sexual. Essa pessoa aqui, ela pretende sim te procurar, tem muito tesão em você, tem muita convicção, tá? E está tomando coragem para sim te procurar. Por quê? Essa pessoa acredita ainda que ela possa te conquistar novamente. E essa pessoa, ela segura o impulso para não te procurar, mas não vai conseguir segurar isso por muito tempo. Sabe por quê? Porque essa pessoa necessita de uma nova oportunidade na vida dela e ela quer uma mudança. E a mudança para a vida dela realmente tem a ver com você. Ela entende que só você pode mudar a vida dela, trazer um sentido novo para os caminhos dela. E vejo sim, a atração, o desejo falando mais alto, tá? A paixão falando mais alto, e essa pessoa sim, te trazendo alegria com uma procura. Ela vai te procurar sim. Eu vejo que essa pessoa aqui está autoconfiante, está decidida a te procurar. E é uma pessoa que ela realmente hoje, ela vibra essa energia de uma reconciliação com você, tá? Por quê? Porque nesse momento, esse afastamento deixa essa pessoa se sentindo isolada, fica triste. E agora, o que que ela decidiu para a vida dela? Ela decidiu trazer uma mudança para poder movimentar as coisas. E ela acredita que ela possa sim te conquistar novamente, tá? É uma pessoa que ela vai sim se movimentar, ela vai tomar ação, vai tomar atitude, e aqui é uma carta de sucesso que fala que se você quer que essa pessoa te procure, ela sim vai te procurar, não demora muito. Essa situação haverá uma evolução aonde virá uma mudança positiva, aonde os objetivos serão conquistados, tanto o seu como o dessa pessoa. Por quê? Muitos de vocês que escolheram essa opção número 2 também querem uma reconciliação porque não conseguem esquecer essa pessoa. Da mesma forma, esse ser humano também não consegue esquecer você. Por isso que sim, haverá essa procura. É uma procura que a pessoa já está com coragem de fazer, tomar iniciativa, movida pelo desejo sexual, movida pela paixão, movida pelo amor. Essa pessoa entende sim que você é a movimentação que falta na vida dela. E sim, essa pessoa vai te surpreender. Haverá uma procura, não tenha dúvidas. E aqui eu posso te garantir que essa procura não demora. Essa pessoa te quer, tá? Parece que muitos aqui estão um tempo sem se falar, mas esse tempo aqui de bloqueio, de estagnação, de falta de clareza está ficando para trás, porque é chegada uma nova etapa, uma nova era, aonde essa pessoa está completamente decidida em tomar iniciativa na vida dela de mudança. E você está inclusa ou incluso nessa situação. Vamos ver qual é o recado da espiritualidade para você sobre essa situação. Dê uma chance ao seu relacionamento, trabalhe em sua parceria. Olha isso. Segunda cartinha que a espiritualidade traz para você. Paixão. Permita que o seu coração e sua alma cante com alegrias.
Ou seja, a espiritualidade está confirmando aqui que essa pessoa aqui vai te procurar, não demora, tem uma energia assim de resolução, uma energia de concretização, aonde haverá uma reconciliação que você que está vendo esse vídeo aí tanto deseja, né? Tanto quer. A oportunidade de olhar frente a frente para essa pessoa novamente. E aí, meu amor, você que vai decidir o que você vai desejar, o que você vai fazer. Bom, opção 2 é Yansan. Coloque nos comentários o seu nome para a cesta de oração, para que a mãe Yansan abençoe seus caminhos. Coloque as suas afirmações e seus pedidos. Olhe nos comentários, muitas pessoas conseguindo seus objetivos porque estão deixando de ser pessimista. Estão acreditando mais em si e com isso estão conseguindo atingir os objetivos, tá bom? Portanto, também, se não combinou com a sua leitura, assista o outro montinho ou participe da promoção onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Quero mandar um alô pro pessoal de Búzios, Cabo Frio, Niterói, São Gonçalo, Alcântara, Jacarepaguá, Copacabana, Ipanema, Barra, Leblon, Baixada Fluminense, o pessoal de São Paulo em geral, o pessoal de Minas Gerais, o pessoal da Bahia, Salvador, Recife, Alagoas, Goiás, Porto Alegre, Natal, Acre, Amazonas, todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente. Alô, Belém! Cadê o pessoal de Belém aí? Muita gente compartilhando o vídeo, muita gente participando. Opção 3, Orixá Exu, pessoal. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora essa procura. Mentaliza essa pessoa que você gosta, tá? Vamos ver se essa pessoa vai te procurar e se demora. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Gratidão, gratidão, gratidão. Salve Orixá Exu. Vamos ver aqui. Na carta do Orixá Exu, se essa pessoa vai te procurar. Mentaliza essa pessoa. Essa tiragem aqui é para quem está conhecendo, né? Para quem está já conhece, mas agora está começando a ter uma intenção com essa pessoa. Aí houve alguma coisinha, essa pessoa se afastou, deu uma sumidinha. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar. Mentaliza a pessoa, porque é muito importante que você traga a energia dessa pessoa para cá. Opção 3, Orixá Exu. E aqui o recado, ó. Recado da espiritualidade para ti. Vamos ver qual será o recado. Vou cortar o baralho. Já tirei o seu recado, que vai ficar aqui. Bom, pessoal, essa pessoa vai te procurar? Sim, por quê? Existe todo um apego já. Essa pessoa tem muita atração por você, tem muita paixão. A pessoa aqui, ela pensa demais em você. E tem até ciúme de você já, tá? E vejo essa pessoa agindo com uma rapidez. Essa pessoa aqui agindo com rapidez para poder te procurar. Essa pessoa aqui vai te fazer, vai querer conversar com você. Vai ser uma conversa que ela vai demonstrar o que ela quer com você. E vejo através dessa conversa você tendo uma vitória na situação. O que seria essa vitória? Se você quer namorar essa pessoa ou ficar com essa pessoa, você vai sim ter êxito. Essa pessoa vai se permitir isso. Uma grande oportunidade vai acontecer entre vocês aí depois de uma conversa franca. Essa pessoa vai tomar essa atitude e vocês vão ter um início aí, tá, gente? Vocês vão iniciar uma coisa que você quer muito. Para muitos é um namoro ou é uma ficada, não importa. Vai acontecer algo com você, mas algo com muita verdade.
essa pessoa, ela vai querer saber tudo de você, porque ela vai querer realmente se envolver com você. E aqui tem uma oportunidade muito grande para vocês crescerem juntos, tá? Aqui eu posso falar para você que essa amizade, esse carinho, essa atenção vão ser renovada, tá? Vocês vão ter um equilíbrio. Tem uma certa ligação de outras vidas entre vocês, tá? Essa conversa franca vai ser importante para vocês esclarecerem um futuro relacionamento entre vocês. Aqui, a possibilidade de vocês trocarem uma aliança, gente, é muito forte. Aqui, para muitos, vocês vão sim vivenciar com essa pessoa um relacionamento, se assim você quiser. Essa pessoa, ela vai se mover, por quê? Porque ela tem medo de te perder já. Essa pessoa aqui, ela já nutre o medo de te perder, de perder essa oportunidade que está sendo oferecida a ela. É uma pessoa que para muitos pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, tá? Mas essa pessoa aqui, ela vai te mandar mensagem sim. Eu vejo aqui muita esperança e muita vontade de ter alegria ao seu lado. E notícias boas chegando, tá? Aonde, de novo, outra carta que fala de vitórias. Fala de triunfo, fala de desejo, fala de caminho certo a ser seguido. E fala de notícias favoráveis chegando entre você e essa pessoa. E vocês vão sim vivenciar uma retribuição de amor. O que você ofertar para essa pessoa, você vai colher, tá? Será uma realização pessoal para a sua vida, esse relacionamento com essa pessoa. Por quê? Essa pessoa vem através da espiritualidade para trazer uma grande mudança no seu caminho, um novo ciclo, situações diferentes. Sua vida vai mudar muito ao lado dessa pessoa. Por quê? Eu vejo realmente você ficando mais responsável e com isso você tomando mais decisão, entendeu? Você tendo que ser mais honesta com você, sua vida mudando muito, mas mudando para melhor, tá? Eu vejo que através dessa relação você tende a colher muitos frutos, porque vai ser uma relação que ela vai te completar por inteiro, ou inteira, adapte a sua situação. Mas sim, é uma relação benéfica, onde essa amizade realmente ela vai para outro nível. Essa pessoa é ciumenta, cuidado, tá? Uma pessoa que de início pode querer mandar um pouco em você em algumas situações. Não se permita coisas que você não aceita, porque depois, se você for tentar cortar, você não vai conseguir. Qual o recado da espiritualidade para essa situação? Perdoar e aprender. Conforme você libera o perdão do passado, você experimenta o amor no seu futuro, no momento presente. Aqui, pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que têm mágoa de pessoas no passado. A espiritualidade fala para você esquecer o seu passado, perdoar, seguir a sua vida, para que você possa colher as melhores coisas no momento, tá? Aqui pede também para você deixar os seus amigos te ajudarem. Acredite que tem pessoas boas ainda que vão sempre querer te ajudar. Pode ser também o lado espiritual te ajudando a ter esse relacionamento para tirar você de alguma situação ou de algum estado emocional que você não esteja bem, porque está preso ao passado de uma certa forma. E aqui é falado para você deixar o passado para trás, seguir a sua vida, perdoar o erro que alguém possa ter feito a você no passado, traição, etc. E seguir a sua vida, que o melhor para você ainda está por vir. Essa foi a opção 3 do Orixá Exu. Lembrando a você, se não combinou com a sua realidade, participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 21997037548. Deixe o seu nome, deixe o nome da pessoa que você gosta e as suas afirmações para que o Orixá Exu concretize todas essas seus desejos a você, tá bom? Quero mandar alô pro pessoal da onde, pessoal lá do Espírito Santo, lá de Vitória, pessoal também lá da onde, deixa-me ver aqui, são muitos lugares, né, pessoal? Presidente Prudente, pessoal lá de Campinas, pessoal do Moema, pessoal de Congonhas, muita gente participando, gente. E eu agradeço a todos vocês, porque vocês estão no canal Enigma do Oriente. Opção 4 é da Mãe Oxum, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Você que nunca teve nada com essa pessoa, você está conhecendo ou você já conhece essa pessoa, você quer saber se essa pessoa vai te procurar. No número 3, a pessoa vai procurar e vai criar um relacionamento, né?
E não demora. O número 3 está muito rápido ali para ter um relacionamento, para essa pessoa procurar. Vamos lá, canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja, pessoal. Vamos ver no número 4 se essa pessoa vai te procurar e se demora. Eu não falo só se a pessoa vai procurar ou não, né? Eu sigo as cartas e vou falando tudo logo. Salve Mamãe Oxum, se essa pessoa aqui vai te procurar. Vamos ver. Lembrando que é para quem nunca teve nada com esse ser humano aqui. Mentaliza a pessoa, por favor. E o recadinho dos anjos para você. Recadinho da espiritualidade. Desculpa aí, pessoal. Qual é o recadinho da espiritualidade para esse momento da sua vida? Bom, para você que escolheu a opção 4 da nossa querida e poderosa Mãe Oxum, se essa pessoa vai te procurar, lembrando que é para quem nunca teve nada com essa pessoa. Pessoal, sim, essa pessoa tem paixão por você, vai te procurar, porém ela vai ter que fazer uma escolha, tá? Eu vejo que essa pessoa, ela vai ter que fazer uma escolha, porque parece que ela tem duas pessoas, você e mais uma, e ela está em dúvida qual dessas pessoas é melhor, qual dessas duas opções, ou pode ser uma escolha entre você e uma outra situação, uma viagem, um trabalho, alguma, adapte sua situação aí. Bom, essa pessoa aqui tem paixão por você, é uma pessoa que eu vejo que ela vai sim escolher você, está tomando coragem para isso, para tomar iniciativa, para te fazer um convite, tem muito desejo. Eu vejo que essa pessoa deseja, assim, você. Vocês combinam muito e essa pessoa tem a total pretensão de se envolver com você. Essa amizade vai passar para um outro nível, tá? Porque a sua energia é contagiante, por isso que essa pessoa vai te procurar. Aqui não demora, aqui tem uma energia de sucesso. Aqui... essa pessoa entende que você veio para fazer melhores na vida dela. E essa pessoa pretende sim celebrar a felicidade com você. Essa pessoa vai querer se namorar você, vai querer ficar com você. Essa amizade terá um passo a mais. Por quê? Porque você chegou trazendo uma nova oportunidade para essa pessoa, trouxe a mudança que ela tanto queria e ela vai se aventurar sim, ela vai se jogar nessa relação, para depois não se arrepender de uma oportunidade que ela possa perder em relação a você. Aqui, eu vejo aqui que essa pessoa, se vocês ainda não estão juntos, é por pouco tempo, vocês vão ficar juntos, tá? Haverá um destrave nessa situação e, sem dúvida nenhuma, haverá um relacionamento entre vocês. Para algumas pessoas, essa pessoa pode ser mais velha que você na idade ou no pensamento, mas também é uma pessoa que... ela age com muita verdade, é uma pessoa muito honesta, tá? Essa pessoa aqui, desde o momento que ela firmar um compromisso com você, será só você na vida dela. E vejo aqui total possibilidade de vocês terem uma vitória juntos, realizando o desejo de estar juntos, vocês tendo sucesso, tá bom? A carta 6 de paus fala que as coisas estão no caminho certo. Você e essa pessoa vão se envolver sim, virão notícias favoráveis para você. E aqui, gente, é uma carta que fala de amor retribuído também entre você e essa pessoa. Pode ter certeza que vem muitas alegrias ao lado de você com essa pessoa e concretização familiar também, né? Uma estabilidade. Aqui vai virar relacionamento essa amizade. Essa pessoa procura você, não demora, procura você te propondo alguma coisa, tá? Um compromisso sério. Eu vejo êxito para vocês darem um passo a mais, tá? E reconstruírem a vida de vocês juntos. Vocês passando por uma grande e maravilhosa transformação. A Mãe Oxum, a deusa do amor, vem abençoando aqui essa união, tá, gente? Aqui, essa amizade realmente tem tudo para ser o amor da sua vida. Qual o recado da espiritualidade para você sobre essa situação? Fique otimista sobre sua vida amorosa. Pensamentos positivos te trarão romance até você. A Mãe Oxum fala para você ser bem positivo ou positivo sobre essa situação. Não tenha dúvida para você não estragar, tá? Fatores religiosos estão ajudando você a conduzir a sua vida amorosa.
Mãe Oxum trouxe esse recado maravilhoso. Coloque as suas rosas, eu quero rosas amarelas para Mãe Oxum, para quem acredita no que foi falado aqui, tá bom? Mas se não combinou com a sua realidade, já sabe. Participe da promoção onde eu respondo as 5 perguntinhas. Valor simbólico para todas as pessoas. O WhatsApp está aí na tela do vídeo, tá bom, pessoal? Deixe o seu nome para a corrente de oração para que a Mãe Oxum abençoe seus caminhos e traga para você tudo que é seu por merecimento. Compartilhe esse vídeo e gratidão!